ele é Regio Brasileiro Rio! Regio Brasileiro Rio! Regio Brasileiro Rio! 4 mil reais do Sicredi! 4 mil reais do Sicredi! 1000 reais em produtos da Martinello! Elo, elo, elo! Eu adoro a Martinello! Isso é o Marcelão, viu? Pelo amor de Deus! Sejam bem-vindos! Aqui é produtor, produtora, todo mundo tirador de leite! Vamos lá então! Um coxo da pré-moldada do e uma tonelada de ração da Nutriforte. É, nego rico falado, viu? Vice-campeão, o homenageado do dia, Milton Santana! Milton Santana! Produtor Princesa Alessandra! Milton José Santana, Maria Gustavo, doutora Monifé! Chegou agradando a veinha, tá querendo qualquer coisa. Certo aí, vai ficar registrado aí. Vai ficar registrado, parabéns, o nosso carinho! As vagas chegam aqui para receber a faixa. As vagas chegam aqui para receber a faixa. Com muito cuidado, com muito carinho ali. Com muito cuidado, registro aqui. Registro esse momento. Isso. Isso. Uma salva de palmas para esses animais. Uma salva de palmas. Porque adestrar os animais assim. Adestrar os animais assim. Não é fácil, não. Não é fácil, não. Obrigado, público.